Tá entre 95 e 98. Ah! Olha, meu parceiro, então você que é o cara sinistrão. Meu Deus do céu! Tá, porra! Calma aí! Tá, que pariu! Calma. Meu Deus, o que é isso? Menino do céu! E eu tô sem o negócio! Eu tô sem a mochila! Menino mochila! Puta que pariu! Puta que pariu! Beleza! Ok, tô mais tranquilo agora. Calma aí, gente! Calma aí, gente! Você matou meu amigo! Você matou o meu amigo! Covarde! Nossa! Ai! Meu Deus! Roubada, porra! Gostei, gostei! Asmei! Nossa! Vai não! Ai, vai ficar só nessa... Ah, vira homem! Puta que pariu! Ah, eu fiquei parado. Primeira vez que a Shogun morre, cara. Primeira vez que minha Shogun morre, gente. Caralho. A Tab conseguiu o que ela queria. Ah, não, ele resetou. Porra. Tá feliz agora, Tab? Puta que pariu! Caralho, bicho é bruto. Bicho é bruto. Preciso de estratégia. Aqui precisa de estratégia. Ah, você vai ficar nesse trem agora. Ai, não posso reviver. Ah, pô, mano. Pera aí, pausa. Pausa técnica, calma. Caralho, onde... Como é que é? Consegui nessa outra live também. Conseguiu porra nenhuma. Fica aí lançando essas mandiga sua. Cadê? Cadê? Menino do céu, que é isso? Calma aí. Gostei. Bem que podia ser sim todos, né? Matei ele, mas eu tive que apelar. Dentro de elétrico. A Tab é uma recalcada. Ela gosta de ver a desgraça alheia. Ela gosta. Ela gosta. Ela tem sorte que não tem o All-Titan aqui. É aqui? Eu ia usar ele direto. Olha, Batata, você tem o All-Titan aí? Quem tem o All-Titan, gente? Brota aí. Assisti todas as lives que eu não era inscrito. Ah, vai tomar no cu! Filha da puta! Olha que coisa estranha aqui, não dá nem pra me enxergar direito. Diga X, seu merda. Tiro. Tá, e aí ele vira a escala. Ah, não deu pra desviar, velho, caralho. There is no escape. Let's leave here a little.
Ah, mentira, como é que ele acertou? Não. Ladrão. Cara, eu tô chegando nada, velho. Não consegui ver o movimento dele, não. Tá muito brilhoso. Tá tendo muito brilho. Eita! Tô sem energia. Cego, puta que pariu. Vai minha ult, caralho, minha ult não carregou na hora. Ai, o apetite dela tá cheio, agora fodeu. Tô cego. Mano, tem muita coisa brilhosa aqui. Ai, eu não consigo ver se ele vai explodir ou se ele vai tirar o... Ah, ele vai tirar. Puta que pariu! Desvia. Quase. Não é possível que ele vai estourar agora. Beleza. Nossa, esse aqui foi cagada, tá? Tá, agora, agora, vai brotar agora. Espera. Aí entrei o batata aqui, ó. Fulminante, ai, eu não vi, amigo. Morri. Ai, papai. Puta que pariu, o sacrifício da Narida não foi em vão. Cagada nada, tá? Respeita aí, ó. The best of games play. Motherfucker, bitch. Caralho. Boa batata, boa batata. Clipa isso daí agora. Cara, muito bom, véi. Caraca, véi. Asmei. Meu amigo, que missão foda, meu Deus! Illusion shattered. Go, go, go! Nossa, isso tem ataque diferenciado. There is no escape. Mano, ele vai fazer o menino maluco. Meu Deus do céu. Capeta malicioso. Devia ter usado. Nossa, nossa. Ai, ai. Bitch. Puta que pariu. Calma aí. Tô sem estamina, calma. Tá rodando, o menino tá girando, o menino tá girando. Sai! Nossa, ele só gosta de vir atrás de mim, capeta! Sai de mim, Satanás! Tá vendo esse céu maldito? Só vem atrás de mim. Filha da mãe. Nossa, essa giradinha dele é um porre, velho. Sério mesmo. Uma merda. Never fear, join me as here. Baby.
Ah, vai tomar cu! Quase. Yayao, preciso de uma cura. Que é chato. Foda que ele é rápido. Nossa, não deu nem pra... Ai, papai. Ai, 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 mas... Corre, corre, piranha. Corre, piranha. Corre, piranha. Em nome de Jesus Cristo. Sou Satanás. Eu errei o E. Porra, foda-se. Tá, diabo. Ah, vamos. Nossa, quase. Acabou. Show! Caraca, quase. Meu Deus, isso aqui foi muito bom. Meu Deus do céu, boa batata. Puta que pariu.